Bora então para o Amigos de Fred e Amigos de Rodrigo Faro. A partida de hoje é França e Nigéria, Fredinho. E bota uma partida com o pessoal bem trajado. Vamos lá então, vai começar Amigos de Fred e Amigos de Rodrigo Faro. O pessoal trouxe 1 quilo de alimento não perecível, compareceu e vai começar. Começa o maior espetáculo. Espetáculo na terra! Não chega em ninguém, a Nigéria tem dificuldade de sair lá de trás, Matheus Gonzi não passa por milagre. Olha o goleiro, fez a parede, segurou, Magal, não tira dele, volta ali pra tia Vera, abre ali, Dembélé, ele pode dar o tapa por cima, encontra boleiro, ele experimenta de longe, fica no Niuagra. O Niuagra é grandão, fininho, mas ele tá em tudo que é canto, Fred. Recebe, Matheus Gonzi, vai daí, Gonzi. Ergueu o dedinho, preferiu o tapa pro boleiro. Lucas do Ilusionismo já fez a passagem, boleiro, Huawei! Voa o bonequeiro! Não entra, Fred! Ele, sua defesa característica de espuma ali, pode ver que ela não faz barulho, faz no máximo... né? Toda vez que ele vai em direção à bola, o goleiro fez um gol muito parecido, né, em cima do Leão, mas só que o Leão é uma coisa, o bonequeiro é outra coisa, e ali não vai entrar tão fácil assim, não. E eu, com visão de jogo, pô, eu olhei. Falei, vou tocar pra alguém? Não, ele tava cobrindo todos os companheiros de ataque, né, só dava pra ver a cabeça dele. Camisa de Gustavo Bitz, camisa 07. Você vê aí no detalhe também o goleiro, ele pega bem na bola, e aí ficou a reclamação, né, da equipe francesa, falando que teve um toque de mão. O juizão não foi na dele, até porque eles nem viram, então cagando também pra acertar, né, Fred? E a Nigéria continua perdendo. Quer dizer, continua vencendo. É, o Gonzi tomou. E se tivéssemos a... Ih, ó, tá aqui. Ih, olha aí o Fred na perna esquerda! O bonequeiro sobrou sempre ele! Faro de gol, sempre bem posicionado, faz a bufada, sai pro abraço, Fagner, goleiro, camisa número 10, depois da jogada de Fred, deu o tapa, o bonequeiro caiu, subiu bonito, camisa número 10, tá tudo igual, Amigos de Fred 1, Amigos de Faro também 1, Fred. Chico, 3 destaques ali, certeza que a molecada vai voltar o replay algumas vezes e não tem nada a ver nem com o meu chute, nem com a finalização do goleiro, né? Mas empate importante para a equipe francesa, que quer terminar em primeiro lugar. E outra coisa que é para se destacar, 4º gol do goleiro, artilheiro isolado da Supercopa Desimpedido, Chicão. É impressionante como joga o centroavante. Galera, não tem jeito, entendeu? O cara simplesmente viciado em fazer gol, artilheiro da Supercopa. Pois é, graças a Deus, a gente trabalha bastante para isso, né? Acordo meio-dia, almoço uma lasanha ali, depois é como uma sobremesa, uma torta de bolacha, depois faço o soninho da tarde, então aquela preparação diferenciada, né? Esse negócio de treinar não tá com nada. Que palavra é essa? Não tá no teu vocabulário. Não, treinar, pressão, essas coisas eu não conheço. E vem cá, segundo tempo tem mais, a gente aguarda, fica na expectativa. Tá no intuito de continuar aí, artilheiro, porque o Djonga tá na tua cola. Tá, o Djonga tá bem. Mas vamos lá, segundo tempo a gente tem que jogar da mesma forma, né? Eu queria aproveitar que no jogo contra o Qatar, acabei fazendo uma falta. Eu não sou de fazer falta. Né, eu cheguei um pouco atrasado, eu queria pedir desculpa lá pro meu parceiro, né, que eu cheguei um pouquinho atrasado na bola, acabei fazendo a falta, que a galera é acostumada a ver fazer gol, né, e acabei fazendo uma falta, então fica meu pedido de desculpa aí, que foi sem querer mesmo. Galera reclamou no teu ouvido, por isso tá pedindo desculpa? Não, isso aí é o meu empresário, né, que tem uns clubes aí que estão querendo me contratar, aí eles, pô, boleiro, dá uma palavrinha lá e tal, fazer essa mídia aí, né. Boa. Vai lá comer uma lasanhinha, que daqui a pouco tem mais. Vai daí, Marília. Mas, agora falando sério, o goleiro é muito fera. O que guarda de caixa, maluco? Ele tinha que trabalhar em estoque. Ele guarda tanta caixa que ele tinha que trabalhar em estoque. Tem vaga aí pra estoque? Não, porque o tanto de caixa que eu tô guardando, isso, né? Perfeito. Ele falaria muito isso. Boa. Parabéns, Fagner, mano. Eu já admirava muito o futebol dele. Desde o ano passado, quando ele foi campeão, né, com o Real Madrid. Mas o que ele está fazendo este ano é inédito. Assim como os conteúdos do TikTok. Que saco. Que são tão legais quanto o boleiro. É isso, né? Acho que são mais. Vamos lá. 1 pra França, 1 pra Nigéria. Tá aí, boleiro. Pode abrir. Na direita, fúria! Chegava no carrinho voador ali, hein?
O Dembélé BR, assim, a gente acabou não citando tanto, mas ele é um cara muito voluntarioso. Ele tá sempre jogando ali atrás, fazendo o trabalho forte, trabalho firme que é pra ser feito lá atrás e dando liberdade pro pessoal lá na frente, meu querido Chico. Então, agora ele se arriscou, né? Nesse jogo não vale nada. E o boleiro? E olha, o boleiro pode fazer o segundo! Não entra! Olha aí, um lance inacreditável. Como isso pode acontecer? Você, espectador da Supercopa Desimpedidos, não está acostumado com isso. Quando ele, boleiro, pega cara a cara, é caixa. É caixa. E ela não entra, Fred. É lance raro, né? Ele que tem o faro do gol, assim, eu acho que ele errou por piedade. Ele errou pelo entretenimento, entendeu? Acho que ele tá querendo shootout pra ele ter mais uma oportunidade de bater mais um shootout e fazer mais um gol aqui na Supercopa dos Impedidos. Faz sentido, até porque esse resultado, né, que tá aí, um pra cada lado, leva para o shootout. Ai, meu Deus, vem a Nigéria com o galão feio, tentou deslocar o Glauco, mas antes tinha que passar pelo gol e não passa. Rian se complica com ela, se manda a França, fez a parede boleiro, conseguiu tirar Joselito, Fred pode botar na esquerda pro pé. Ah, passeu, juiz! É o carrinho! Olha ali o desentendimento! Acabam não chegando ali num consenso. O Joselito é sem noção, ele não sabe brincar. O PA chegou pra essa partida e aí o PA falou: você é sem noção? Ele falou: pô, irmão, sou sim. Pô, tu irmão, tem noção? Pô, irmão, meu trabalho, irmão. Pô, irmão, meu trabalho é sem noção. Pô, tu não tem noção? É, não tem, é o Joselito. Amarelado por Denilson Chope. Fez ali o meme do John Travolta. Também não entendeu nada com o Denilson Chope, Fred. Aqui o Andrezinho segurou com as duas mãos nas minhas costas, velho. Olha lá de novo. E vem Fred de novo, bateu o Esparta, velho. Ô, caralho, Gabriel. Na hora do cruzamento, me pareceu ali ter um último toque, né, Fred? Mas também, não serve de nada. Final de jogo e com esse resultado, vamos para os chorontes, Fred. Porque é a oportunidade do pessoal ser mais pereba ou ser craque, como o nosso querido boleiro. Olha aí, enquanto você vê, quem vem na primeira cobrança é ele, boleiro. Ele que inicia para a equipe francesa. Ele, Fagner Boleiro, um dos grandes nomes, autorizado, ele contra o bonequeiro, ele não perde. Gol da França, Fagner Boleiro, não deu pro gol. Eu sou muito forte, aí, não sei como. É isso, o fechou ali no meio, Fagner chutou cruzado com força no canto. Difícil de pegar, isso aí pra ele é, mano, isso aí é quase que batata smile com maionese à parte. Você não bate o shootout? Não, você vai lá e passa a bola no saco. Vamos lá, então. Andrezinho autorizado pra fora! A França se classifica em primeiro do Grupo B! Comemore, torcedor francês! A classificação veio! Você, devoto de Tia Vera, está na semifinal como o primeiro do Grupo B! Vamos agora ver a festa lá no gramado da Arena Nacional Fute7! Bom, galera, tô aqui com o pessoal que já tá na semifinal, já comemorou, mas vamos comemorar de novo? Aê! É isso aí! Alê, lê, blê! Alê, lê, blê! Alê, lê, blê! Bom, galera, agora vocês pegam a Holanda, como é que fica a confiança do goleirão depois de pegar o shootout daquele? Muito importante, a equipe me potencializou, quero agradecer ele, capitano, mas sobretudo, ele artilheiro. Um homem que faz a capa do Batman como ninguém. Um corpo quente, mas um coração de iceberg. Por favor. Muito, muito gelado. Não sei se na semifinal o meu time vai ter que jogar de casaco do meu lado. Bom, confrontinho direto ali entre os artilheiros, né? Vai ser decidido ali. Pois é, uma briga boa aí com o Djonga, né? Mas a gente tá aqui com o nosso amuleto da sorte aí. Herói, né? Herói. Tá aqui pra... Vai dar França, Bruno? Vai dar França, é isso aí, galera. A Holanda vai virar suquinho. Ih, fica aí o... Fica... mecânica aí, ó, nós vai fazer suco dela. Vai ou não vai, rapaziada? Vamos deitar neles! E parabéns, classificado em primeiro, hein? Obrigado, graças à galera que são, mano. É isso, mano. Sabe aquele ditado? Que você não precisa ser rico, você só precisa ter um amigo rico? Uhum. É, você não precisa ser bom, você só precisa ter amigos bons. É verdade. Entendeu? Aí, mano, tá a fúria pra me carregar, tá o boleiro pra me carregar, e é isso. Aí eu vou lá, fico falando,
mano, é isso, cara. Estamos classificados, classificamos em primeiro. Vamos pegar a Holanda na semifinal e os Estados Unidos vai pegar a Nigéria. E aí são dois belos confrontos. Eu sou curioso, Fred, você também é? Agora, pra você que tava com saudade ao vivo, teremos as semifinais ao vivo. Então, anota aí na sua agenda, ó. Semifinais ao vivo, os dois jogos no mesmo dia, na mesma transmissão. Então, teremos Estados Unidos e Nigéria e Holanda e França. E no dia seguinte, a grandíssima final da Supercopa Desimpedidos. Temos Rodrigo Faro, temos Thiago Leifert, temos Djonga, temos Fred, temos Boleto, temos uma galera importantíssima e vai ser da hora demais o Grito com Cunha. Vai ser muito legal, vai ser muito legal. Você tá maluco, é muito futebol e aí ao vivo, aí é a Vera. Ó, gravado é muito legal, mas ao vivo é a Vera. Semifinal no mesmo dia e a final depois quem... Isso é loiro. Isso é loiro, mano. Isso é loiraço, velho. Então é isso. Então se você não é inscrito no Desimpedido, se inscreva agora. Porque aí você vai receber a notificação quando estivermos ao vivo. Mas já anota aí na sua agenda. Coloca o celular pra despertar. Avisa seus amigos, suas amigas, todo mundo pra assistir a semifinal e a final da Supercopa Desimpedidos. Fechou? É isso aí, Fred. Ao vivo. Tá chegando as semifinais da Supercopa Desimpedidos e a final. É isso aí. Supercopa Desimpedidos. Aqui tem decepção. Semana que vem, hein? Esperamos vocês. Tamo junto.